Já sabe o que vai fazer hoje? Já sei. Tá pronto? É um ovo, vai fazer ovo aqui agora. A gente vai fazer. É isso aí, amiguinhos. Nós vamos fazer ovos de colher. Vamos preparar todo o recheio e colocar dentro deles, enfeitá-los. Se prepara que vai ser bem legal. Sejam bem-vindos ao nosso programa Mais 3G. Vamos nessa. Dá um tchau pra câmera. Dá tchau, Lulu, aqui, ó. Tchau, amiguinhos. Vamos fazer ovos de Páscoa. Você tá muito animada? Eu tô. Você tá? Olha a mesinha da Lulu. Dá tchau. Nos comentários qual que vocês acharam melhor, dos nossos amiguinhos aqui ou do Tutu e da Lulu. Pede o like para se inscrever no canal, like, se inscreva no nosso canal. Tchau, tchau. Dá um pulo bem alto, vamos ver. Aê, ganhou o prêmio. A Luísa também ganhou. Agora o prêmio é dar o chocolate para o papai comer. É? É muitas crianças que tem aqui. É.